Olá pessoal do canal, hoje eu quero fazer um convite para vocês que ao mesmo tempo é um desafio. Nós estamos em meio a uma pandemia e muitas pessoas optaram por ficar em suas casas. E isso para a maioria de nós é novo, né? Aliás, eu acho que para todo mundo aqui é novo. Nós estamos tendo que lidar com situações novas e muitas pessoas assim estão com saudade de outras que não podem ver e outras já não estão se suportando porque nunca conviveram tanto tempo juntas, né? Eu pensei que ia ser mais fácil para mim, mas já estou acho que uns 5 dias aqui isolado em casa. Eu optei por ficar na roça, que para mim não é tão terrível, né? Aqui eu ainda posso sair andando por aí, eu posso andar nas imediações, andar descalço, trabalhar um pouquinho, mexer na terra, mas a maioria de vocês não pode sair nem do apartamento, né? Está confinado a um apartamento, principalmente se for idoso ou doente. Para quem quer saber, a Adriana preferiu ficar lá na cidade, junto dos pais dela, que são idosos, do pai e da madrasta. Mas eu preferi ficar na roça aqui, porque para mim a saúde está mais perto da natureza. Mas nem para mim, que estou perto da natureza e que achei que ia ser mais fácil, não está sendo fácil. Então eu imagino para vocês aí que estão num espaço menor com mais pessoas, né? Eu pensei assim, puxa vida, né? Vou descansar, vou ler, vou plantar, vou assistir filmes, né? Mas isso aí já começa a virar uma rotina que para mim ficou entediante. E eu gostaria mesmo, o que eu gostaria mesmo de estar fazendo eram vídeos por aí, saindo por aí e entrevistando os pessoal da roça, que nem eu sempre faço. Mas está difícil, né? Não, eu vou respeitar as pessoas que querem se manter no isolamento, e então eu também vou ficar isolado nesse momento. Independente do que vai acontecer daqui para frente, porque ainda não é uma ordem nacional, né? As determinações estão sendo feitas a nível municipal e estadual, mas eu imagino que muitas pessoas, mesmo que mude o cenário, ainda vão ficar em quarentena por algum tempo. E a minha proposta, o meu convite, o meu desafio é que vocês compartilhem com a gente aquilo que vocês estão vivenciando nesse momento. Quais são as dificuldades e as soluções que vocês encontraram para lidar com essas dificuldades. Muitas pessoas estão com saudade de outras, então como é que vocês fazem para manter esse contato? Outras não estão se suportando porque estão muito perto, como é que vocês fazem? Como lidar com as crianças que estão dentro de casa, pensando que é um período de férias, né? E assim, essa minha proposta tem a ver com soluções inteligentes e criativas que vocês encontraram e que a gente possa compartilhar com os outros. Eu vou pedir que vocês mandem, né, um vídeo pequeno, que seja objetivo, porque eu prefiro não ter que editar, né? Mas se tiver que editar e for um vídeo bom, eu vou editar. Vocês mandem para o meu zap, que vai estar na descrição do vídeo, vai estar no fim do vídeo, vai estar aqui embaixo agora. É 012-988-22-2506. Então vocês mandem vídeos pequenos para o meu zap, sejam bem objetivos. E por favor, nesse momento, sim, vamos... porque eu vou estar sozinho para lidar com isso, né? A Adriana não está aqui para me ajudar e eu vou ter que fazer uma triagem, selecionar todos esses vídeos e quero compor um vídeo inteiro compartilhando essas experiências, essas soluções que vocês acharam. Pode ser qualquer coisa que vocês achem que foi bom para vocês e que pode ser bom para outras pessoas, né? Desde histórias antigas que vocês sabem, aquelas histórias que ninguém quer parar de escutar, cantigas, brincadeiras de criança, jogos, artesanato, assim, terapias, truques para você se manter em forma, para respiração, para exercícios físicos, aquilo que vocês acharem que é importante, eu quero selecionar. Lógico que eu não vou colocar todos, se vierem centenas, milhares, não vai dar, mas eu vou escolher os melhores. E logo que eu formar um vídeo assim, que eu acho que é suficiente, que meia hora, uma hora, eu compartilho com vocês, tá, gente? Então, olha, conto com vocês. É muito legal ter vocês nessa hora. É importante que todos os feedbacks que vocês me dão, de como vocês estão
usufruindo dos vídeos, né? E aliás, a propósito, a respeito disso, eu quero passar várias playlists, né? Porque os assuntos que vocês gostam são variados. Tem gente que gosta só de roça, tem gente que gosta só de Alexandrina, tem gente que gosta de religiões afro-brasileiras. Então, eu vou colocar ali embaixo os links das playlists aqui ali na descrição do vídeo, na página do YouTube. Vocês vão encontrar playlists que podem facilitar vocês encontrarem os vídeos que são mais do gosto de vocês. Por exemplo, a Alexandrina tem uns 300 vídeos, né? De Vida na Roça tem outros 400 ou mais. São Francisco Xavier, Ubatuba. Então, eu vou ver aqueles que são mais importantes e vou colocar aqui embaixo para facilitar a vida de vocês. Então, no mais, eu agradeço vocês. A trocar com vocês é muito bom, porque eu me sinto menos só nessa hora, né? Embora eu acho que é importante cada um olhar para si mesmo e reavaliar a vida, né? Pessoal, eu acho que está sendo importante nesse momento cada um poder olhar para si mesmo e ver se valeu a pena tudo que fez para trás e ver se quer continuar fazendo do mesmo jeito para frente, né? Porque o momento é crítico e nós nos deparamos com a nossa finitude, com a nossa pequenez diante da natureza, diante de Deus. E isso às vezes pode ser terrível para muita gente, né? Então, gente, muito obrigado. E eu deixo agora uma dica da Adriana cantando. Ela não está aqui, né? Ela me mandou uma gravação, que é aquela "Uma mão lava a outra". Obrigado, amor. A sua canção vai cantar aqui. Você está presente na nossa vida. Uma mão lava a outra, lava uma mão, lava outra, lava. Depois de brincar no chão de areia a tarde inteira, antes de comer, beber, lamber, pegar na mamadeira. Lava uma mão, lava outra, lava uma mão, lava outra, lava. A doença vai embora junto com a sujeira. Vermes, bactérias manda embora embaixo da torneira. Lava uma mão, lava outra, lava uma mão, lava outra, lava. A segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira, na beira da pia, bica, bacia, banheira. Lava uma mão, lava outra, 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 lava uma.